Oxe! Ah, pai! Vem aqui! O que é, Pamminonda? E não cortaram a energia daqui? E essa luz tá acesa? Poxa, que eu não apaguei, meu filho! Hã? Eu não paguei a energia? E já vieram ligar? Ligaram! Isso é hora de acender luz? Se ainda tá claro o tempo? Oxe! Aí sai pra ligar, pai, lá pra 7 horas da noite, é por isso que aconteceu nada! Olha aqui, ó! O canto! Que tá cortado! E cortaram? Só ligaram aqui na varanda, lá tá no escuro! Tá vendo aí? Só o papel. Ele só pagou metade, por isso! Olha, ela não me deu a outra metade. Se a casa é minha e dela, é a metade de mim e a metade dela. Aí, pai, não, pagou senhor, só metade. Só paguei a minha parte. Ei, pai, vamos fazer um gato? Eu tô no meu claro. Vamos fazer um gato? Fazer gato? Sim, você pega um fio. Se vai, um gato, vai fazer na parte dela, que na minha não faz, não. Poxa, na minha nada não, pai. Só ligar um fio aqui, ó, na luz. Você paga sua parte? Eu que vou pagar? Você paga sua parte? Você tem direito de pagar tudo. Você vai fazer o gato lá na sua parte. A minha deixa aqui no meu quarto. Eu vou dormir, mas vai aqui no quarto. Vai dormir, mas sua mãe no escuro. Não? Eu? Sim. Deixa eu também no escuro, menino. Eu não tô dizendo, Maria. Foi que ensinou esse menino, hein? Você que não sabe dar educação a ele.